sou o Lucas e bem-vindo a mais um vídeo aqui do canal. No vídeo de hoje eu vou falar sobre o mais novo filme da Disney, que é a readaptação do filme Mowgli, o Menino Lobo. Antes de falar sobre o filme em si, eu preciso dizer que os efeitos me assustaram muito. No caso, assim, me assustaram positivamente, porque os bichos são muito reais. Eles são assustadoramente reais, porque eu sei de que aqueles bichos não estavam ali, porque bichos não falam. Começamos por aí. Se você já viu o filme, me deixa aqui nos comentários se você concorda que está muito, muito, muito real ou se você discorda e só acha que está, tipo, ok. O Mowgli é um menino que foi criado no meio de uma família de lobos e, ao longo da sua infância, ele aprendeu de que para ele sobreviver na selva, ele tinha que fazer parte de um grupo, no caso, de um determinado grupo social da selva. E como o Mowgli estava no grupo de lobos, ele não podia agir de outra forma se não fosse iguais aos lobos. E aí o Mowgli, ele é proibido de agir como um humano, ele tem que apenas correr igual um lobo, ele tem que apenas agir como um lobo, pensar como um lobo. E isso é um ponto muito legal desse filme que eu achei, que é essa coisa de como a sociedade está obrigando você a se moldar de determinada forma. E aí, em um determinado momento do filme, chega o Baloo e já fala logo de cara pro Mowgli de que ele não é um lobo, logo ele não tem que agir como um lobo. Se ele é um filhote de humano, ele tem que ser um filhote de humano, e é isso aí. Ele não pode deixar que as pessoas definam ele, e ele não pode deixar que a selva o molde de uma forma em que ele vai se encaixar ali naquele determinado grupo social. Então, isso já foi uma mega metáfora para a vida de todo mundo. Voltando para a história principal, o filme em si corre em volta de que o Shere Khan está querendo matar o Mowgli. E então o Mowgli decide ir embora, porque senão ele vai morrer pro Shere Khan, assim como outros lobos também vão poder morrer, só às custas do Mowgli. Então, pra ele não ter peso na consciência, ele prefere ir embora e deixar todo mundo sussa ali, de boa. E aí, ele vai junto com o Bagheera rumo à aldeia dos homens, dos humanos. Só que, como isso é um filme, as coisas dão errado, porque senão não teria graça. E ao longo do filme, várias coisas erradas vão acontecendo e que você vai descobrindo mais sobre os personagens, você vai se aprofundando mais na vida deles, você descobre mais sobre a selva, mais sobre as histórias e as lendas que aconteciam ali. O filme é extremamente grande em sentido de imagens, porque tem cenas em que o Mowgli e os personagens estão, tipo, minúsculos ali no cantinho da tela, e aí a câmera pega, tipo, uma mega imagem da selva inteira e você fica, tipo, impressionado, porque é uma cena muito bonita, com muitas imagens e muitas coisas, muitos detalhes, e é sensacional. É impressionante como as cenas são muito bonitas, elas são muito coloridas, muito grandiosas, muito felizes. Assim como também nas cenas tensas e meio que de terror, as cenas são, tipo, muito escuras, mas aquele escuro em que você consegue entender realmente o que tá acontecendo ali. É uma coisa muito bonita e é, sério, sensacional. Vê que você vai entender. Não posso esquecer de falar também sobre o 3D do filme, que é, tipo, um dos melhores filmes em 3D que eu já vi. Porque você realmente se sente dentro do filme. E aí vão aparecendo as árvores do lado e vai entrando mato na sua frente. E você fica, tipo, cara, eu tô dentro do filme. Não é possível. Nesse filme tocam músicas que foram apresentadas lá naquele primeiro filme. Então vai ser uma sessão de nostalgia muito grande pra quem gostava do primeiro filme. A regravação das músicas ficaram ótimas e você vai sair do cinema com certeza com as músicas na sua cabeça. Tipo, certeza. O humor do filme também está muito diferente e é um diferente, assim, meio que melhor, porque todo mundo vai entender e não vai ser só aquela coisa, tipo, cartunesca que, ah, caiu uma coisa na cabeça dele, ah, engraçadinho. Não, é uma coisa, tipo, que tem piadas, tem humores meio que pra você pensar, então é uma parada bem legal. É um filme um pouco mais crescido, digamos assim, não é um filme só focado para crianças. Eles renovaram a história do filme botando questões sociais presentes no mundo hoje em dia dentro do filme, e esse filme acabou sendo uma mistura de atual com nostalgia, e ficou uma coisa muito legal, ficou muito bom, principalmente os efeitos, e eu estou muito empolgado para os filmes live action que vão lançar daqui pra frente, que agora vai ter, tipo, muitos filmes live action. Eu farei um vídeo só falando sobre os filmes live action que a Disney vai lançar daqui pra frente, então se inscreve aqui no canal pra você não perder esse vídeo. E me siga também nas redes sociais, eu vou postar quando esse vídeo sair. E é isso, esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou do vídeo, deixe um joinha aqui embaixo, se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrito. Me diga aqui nos comentários se você gostou do vídeo, se você gostou do filme, se você quer ver o filme. E é isso, nos vemos no próximo vídeo. Tchau!